Já deu para perceber que o Pavilhão da Agricultura Familiar é um dos locais mais visitados da Expo Inter, não é mesmo? E o grande público que percorre os corredores comprando os mais diversos produtos das agroindústrias familiares de todo o estado tem um lugar especial para conhecer. É a Cozinha Show da Emater, onde extensionistas apresentam receitas pensadas especialmente para esse público consumidor. E a Cozinha Show está mais uma vez marcando espaço aqui no Pavilhão da Agricultura Familiar. E a Cozinha Show tem um objetivo, né, Leila? Qual é esse objetivo? O objetivo é estimular as pessoas a prepararem receitas utilizando os produtos que encontram aqui no Pavilhão da Agricultura Familiar. Não somente na Expo Inter, mas também podem encontrar nas agroindústrias espalhadas em todo o estado muitos desses produtos. Bom, esse ano nós estamos apresentando 10 receitas, 5 salgadas e 5 doces, né? Nós fizemos uma seleção e adaptamos muitas também para poder aproveitar os produtos que tem aqui no pavilhão. Então, dentre elas temos, por exemplo, um quiche de bacon, né? Uma das salgadas. Tem também trufa de butiá, que é um doce bem legal, valorizando, né? Então, a cadeia produtiva das frutas nativas. E a família Schaefer acompanhou o preparo do risoto de butiá com salame. Vocês estavam assistindo a oficina, né? O que que tu achou desse trabalho que a Emater está trazendo aqui para a Expo Inter? Olha, muito bom, bem interessante. Comida diferente, assim, a gente não tinha provado, né? Com butiá, uma fruta mais que a gente não vê tanto, né? Mas ficou muito bom, bem cremoso, gostei bastante. Pretende fazer em casa? Vou tentar, peguei a receita. Tyler, o que que tu achou dessa oficina e desse risoto que tu tá experimentando? Muito bom, ficou maravilhoso. Tu vai levar a receita pra tua mãe? Vou. Bom, eu acho que foi bem diferente, assim, eu não esperava que eu fosse gostar, já que é com butiá, mas eu gostei bastante. Uma dessas receitas que foi feita hoje, nós vamos apresentar no Rio Grande Rural daqui a pouquinho pra você. Olá, meu nome é Leila. Sou nutricionista e extensionista rural social da Emater. E hoje estou aqui com a Mariana para apresentar para vocês uma receita de risoto de butiá com salame. Utilizando então o butiá, que é uma fruta nativa muito rica em vitamina C principalmente, e é uma fruta típica aqui do nosso estado. Olá pessoal, tudo bom? Meu nome é Mariana Camargo, sou extensionista rural social. E vou ensinar para vocês fazer essa receita de hoje. Eu vou pedir para a Leila mostrar os ingredientes dessa receita. Então, para essa receita nós vamos utilizar óleo, salame, cebola, o arroz, que aqui nós estamos utilizando agulhinha, mas pode ser outro arroz da preferência de vocês. Aqui nós temos vinho branco seco, queijo colonial ralado no ralo grosso, mas também ele pode ser picado, e a polpa de butiá. Aqui também nós temos um caldo de legumes e sal, que nós estamos utilizando um sal temperado. Então vamos dar início à nossa receita. Nós vamos ligar o fogão. E vamos acrescentar o óleo na panela. Logo em seguida, o salame picado, para a gente refogar esse salame para dar uma dourada. Além da polpa de butiá, o salame, assim como o arroz, o vinho branco seco, o queijo colonial, são produtos que se encontram nas agroindústrias familiares. É uma ação também que a Emater assessora muito, né, os agricultores, e também um espaço bem importante para a geração de renda na agricultura familiar. Agora que nosso salame já está fritando, nós vamos acrescentar a cebola picada para refogar.
E o cheirinho já tá, ó. E essa é uma receita boa, que ela é bem prática. Agora vamos acrescentar o nosso arroz. Vamos dando uma refogada no arroz. E o risoto, né? O interessante para ele ficar cremoso é ir refogando o arroz, né? Até ele iniciar a ficar um pouquinho mais esbranquiçado. Exatamente. Né? Então ele... Agora, para dar um sabor à nossa receita, a gente acrescenta um vinho branco seco. Aí vamos refogando até... Até a gente pegar o ponto desse arroz. Uhum. E evaporar um pouco e absorver esse vinho, né? Exatamente. Para quem não consome álcool, né? É importante ressaltar que no cozimento, grande parte do álcool do vinho é evaporado, né? Então ele não fica um prato alcoólico. Um mínimo de teor pode ter, mas a grande parte evapora. Agora estamos aqui com um caldo de legumes que nós mesmas fizemos e vamos acrescentar um pouco na nossa panela e vamos mexer. Como é que nós fizemos então esse caldo de legumes? Colocamos água, colocamos uma cebola, uma cenoura e tempero verde, cebolinha e salsinha. Vocês podem fazer com o legume da preferência de vocês, tá? E se não quiser fazer um caldo de legumes, pode estar utilizando somente água. E preferencialmente utilizar ele morno quando adiciona ao arroz que está cozinhando. Agora, neste nosso risoto, cada vez que nós vamos acrescentando um pouco de caldo de legumes, a gente tem que ficar mexendo. É isso que vai fazer liberar o amido do arroz e dar a cremosidade no risoto. Exatamente. E temos que ficar mexendo até ele pegar o ponto, ficar al dente. Então, agora estamos finalizando o nosso arroz, o nosso risoto, que o arroz já está ficando ao ponto, ao dente. Então aqui já chegou no ponto bem ao dente, nós vamos finalizar acrescentando o queijo. E a polpa de butiá. A polpa ela tem que ser acrescentada no final para ela não cozinhar muito e não ficar mais azeda, né? Sim, eu até desliguei o fogo para ficar só no calor do próprio arroz mesmo. Agora a gente tempera com o nosso sal. É um sal temperado que também tem nas agroindústrias. E agora com o risoto pronto, nós vamos convidar a Raquel para vir provar o prato. Eu aqui de novo, né? Sempre na hora boa dessas receitas maravilhosas. Pode então, servir, Mariana? Sim, seja muito bem-vinda. Obrigada. Nós vamos servir o risoto de butiá. Nossa, a cor dele fica linda, olha só, gente.
Ficou uma delícia, gurias. Tá o butiá muito suave. E quem preferir também pode finalizar o prato com tempero verde, uma salsinha, uma cebolinha picada, né? Que ele também vai dar um sabor, um toque final especial. Muito bem. Muito obrigada, meninas, por mais essa participação no Rio Grande Rural.